lá, estamos de volta aqui diretamente da Travessa Frei Dionísio, no bairro Vila Militar de Presidente Dutra, onde a gente veio acompanhar os serviços de recapeamento asfáltico que estão sendo realizados pela Prefeitura de Presidente Dutra através da emenda parlamentar do senador Roberto Rocha. Nesse momento, o pessoal está colocando o asfalto do tipo UQ, que é diferente daquele outro asfalto colocado na rua Henrique Coelho, a rua da delegacia. Conversando com o encarregado da obra, ele disse que a espessura do asfalto é de cerca de 2,5 cm colocado nessa rua e eles darão sequência aos trabalhos ali na rua Camilo Rocha, que dá acesso à Avenida José Olavo Sampaio. Os trabalhos se intensificarão durante essa semana, dando continuidade àqueles 10 quilômetros de asfalto, como eu falei, vou repetir, através da emenda parlamentar do senador Roberto Rocha e também da Prefeitura de Presidente Dutra, no qual contou com o apoio do vereador Exercício Binés Soares e conseguiu essas emendas aqui para o município. A gente segue com você, mostrando os trabalhos que estão sendo realizados diretamente dos estúdios do Balanço Geral.